Olá, boa tarde. Eu sou Elza Mestrinho e estarei com você no nosso jornal Encontro do Meio-Dia. Hoje, segunda-feira, dia 11 de outubro, o seu jornal da hora do almoço já começou. A seleção brasileira já está em Manaus. A equipe do Tite chegou de madrugada e foi recebida por fãs no aeroporto e no hotel. A gente vê a matéria completa daqui a pouco. Não perca! É amanhã, o dia de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. E na paróquia aqui de Manaus, que leva o nome da Santa, vai ter missa com a presença de fiéis e carreata pelas ruas de Manaus. Vamos saber como é que fica a programação de amanhã no Santuário de Aparecida com a repórter Érica Oliveira. Boa tarde, Érica. Boa tarde, Elza. Boa tarde para você que acompanha a nossa programação. Olha, este ano a festa de Nossa Senhora traz como tema "Com Maria somos povo de Deus, unidos pela aliança". A programação começa amanhã às 5h30 com uma carreata festiva aqui pelo bairro Aparecida. Às 8 horas tem missa solene de Nossa Senhora. Às 10 horas, missa com as crianças e meio-dia, missa com os devotos. Às 5 da tarde, a carreata festiva sai novamente com a imagem de Nossa Senhora e vai passar pelas ruas aqui do bairro Aparecida e também pelas ruas dos bairros aqui do entorno, como São Raimundo, Santo Antônio, Compensa e Presidente Vargas. Por fim, a missa solene vai encerrar a programação e aqui fora vai ser montada uma estrutura para que os fiéis possam acompanhar. Lembrando que é obrigatório o uso de máscara e o distanciamento social. Volto com você aí no estúdio. E quem deixou para se vacinar contra a Covid-19 hoje ou no feriado de amanhã vai ter que esperar até quarta-feira, dia 13. Hoje é considerado ponto facultativo e amanhã feriado de Nossa Senhora Aparecida. Então, repetindo, a vacinação será retomada apenas na quarta-feira, dia 13. No final de semana, Manaus atingiu a marca de 1 milhão de pessoas vacinadas com a segunda dose da vacina contra a Covid-19. Esse número representa 56% da população vacinável na capital com o esquema completo. Somado ao percentual de doses únicas, o município passa dos 57% da imunização necessária contra os efeitos graves do novo coronavírus. O resultado alcançado tem o esforço e dedicação de muitas pessoas. A técnica em enfermagem, Charlaine Coelho, que é vacinadora, conta como é gratificante fazer parte desta luta contra a pandemia. Nós estamos aqui na linha de frente, continuando o nosso trabalho, né? Relacionada à saúde de toda a população manauara. E é importante que todos tenham a sensibilização de vir fazer a vacina, de acordo com a faixa etária que já está estipulada, né, conforme o Ministério da Saúde. Então é importante todos nós termos esse pensamento, sensibilização de tomar a vacina, para que toda a população possa ser imunizada, né, o quanto mais rápido possível, melhor. E nós estamos continuando aqui o trabalho, tanto diariamente como nos finais de semana. A secretária municipal de saúde, Shadia Frache, conta como o processo de imunização da população segue avançando. A partir disso, a campanha segue forte, segue em todos os lugares, aguardando vocês. 1 milhão de obrigada, 1 milhão de agradecimento a toda a população manauara que ouviu o nosso chamado e veio se vacinar, veio completar o seu esquema vacinal. Fiquem atentos, completem o seu esquema, vamos fazer esse número e a história da nossa cidade mudar, né? Desde que a gente já foi um epicentro dessa pandemia. Agora a capital continua vacinando o público dos adolescentes de 12 a 17 anos com segunda dose. O atendimento será retomado na quarta-feira, dia 13, em 39 pontos de vacinação, sendo 4 estratégicos e 35 unidades da Censa, entre UBSs, policlínicas e clínicas da família. De acordo com um boletim epidemiológico mais recente, divulgado ontem pela Fundação de Vigilância em Saúde, 37 novos casos da doença foram confirmados no Amazonas. Com isso, o estado soma 426.919 casos de coronavírus.
Um novo óbito pela doença foi confirmado no sábado, o que eleva o total de mortes para a triste marca de 13.746 vidas levadas pelo vírus. Em Manaus, a prefeitura não registrou sepultamentos por conta da Covid-19 neste fim de semana. Lembrando que continua sendo obrigatório o uso de máscaras de proteção facial e o respeito ao distanciamento entre pessoas em locais públicos. Também é muito importante a higienização das mãos com frequência. E ainda não é hora de relaxar nesses cuidados. O Comitê de Enfrentamento da Covid-19 definiu protocolos para shows e eventos esportivos com a presença de público, que vão ser publicados no Diário Oficial do Estado e começam a valer a partir do dia 1º de novembro. Essas mudanças só foram possíveis por conta do avanço da vacinação. O Comitê Intersetorial de Enfrentamento da Covid-19 se reuniu para avaliar os dados relacionados à pandemia e estabeleceu novos protocolos para a realização de grandes eventos musicais, culturais e esportivos, com a presença de público e venda de ingressos. As mudanças começam a valer a partir de 1º de novembro. O governador Wilson Lima destacou que as decisões do comitê são baseadas na avaliação de indicadores epidemiológicos e de assistência à saúde. Hoje, o Amazonas registra 18% de ocupação de leitos de UTIs para a Covid-19. Além disso, há 55 municípios sem nenhum caso da doença, um total de 48,9% da população vacinável no estado já tomaram as duas doses ou a dose única. No dia 1º de novembro, estará liberada a realização de eventos sociais com ocupação de 50%. Para que aconteçam, os responsáveis dos eventos devem exigir esquema de imunização completo para a população adulta. Os menores de 18 anos de idade deverão estar com o esquema vacinal em dia. A venda de ingressos será apenas pela internet. Os trabalhadores dos eventos deverão ser testados 48 horas antes da realização. Só será permitida a comercialização e consumo de alimentos industrializados. Para os organizadores de evento seguirem essas recomendações e aqueles que tiverem um público acima de 5 mil pessoas precisam passar pela avaliação do comitê de crise para ter. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code. Ele vai te direcionar para o nosso portal de notícias e lá você vai ficar por dentro de tudo o que acontece aqui no sistema de comunicação Encontro das Águas. São 12h09 na capital do Amazonas. O Encontro do Meio-Dia está só começando. Dá só uma olhadinha no que você vai conferir logo mais. Daqui a pouco, saiba como vai funcionar o comércio no Dia das Crianças. Confira a chegada da seleção brasileira em Manaus. E ainda, os desafios de nadar no Rio Negro. A experiência de participar da Amazon Challenger. É depois do intervalo, no Encontro do Meio-Dia. Começa a valer a partir de hoje as regras de desconto de até 100% sobre juros e multas por atraso de débitos com o IPTU, imposto sobre serviços, taxas de alvará, autos de infração tributárias, além das taxas administradas pelo Instituto Municipal de Planejamento Urbano, Implurb. As regras para os descontos fazem parte de uma renegociação fiscal do município de Manaus. As condições do Refis são válidas para pessoas físicas e jurídicas e o contribuinte pode visualizar o espelho de débitos e simular as formas de parcelamento de forma online por meio do portal manausatende.manaus.am.gov.br.
No final de semana, teve mais uma edição do Peixe no Prato Solidário, com a entrega de 6 toneladas de peixe para famílias no bairro do Jorge Teixeira 4. Também foi repassada 1 tonelada de farinha e 1.000 abacaxis comprados de produtores rurais pela CEPROR e ADS. Voltar para casa com almoço garantido é um privilégio para muitos amazonenses. Na 5ª edição do programa Peixe no Prato Solidário, o governo do estado foi ao Jorge Teixeira, um dos bairros de Manaus com altos índices de vulnerabilidade alimentar. 5 toneladas de peixes de piscicultores da região metropolitana foram distribuídas para mais de 1.000 famílias. 1 tonelada de farinha e 1.000 abacaxis, comprados pelo programa de aquisição de alimentos do governo, também garantiram um sorriso de quem mais precisa. Raimunda conta que a ajuda vem em boa hora. Com essa pandemia, né? Meu esposo está com 3 dias aqui e perdeu o emprego. Dona Mafalda também não tem renda fixa, sobrevive de pequenos serviços. Tem dias que não tem o que comer. Faz tempo que eu como peixe. Faz muito tempo que o peixe está caro, está tudo caro hoje em dia, né? Quem não pode comer nada, quero ver daqui para frente como a gente vai viver, né? Vou comer, vou jantar, vou almoçar. Vai ser de boa mesmo, graças a Deus. Muito obrigado por isso, meu Deus. Além de socorrer os mais necessitados, o programa Peixe no Prato também gera renda no campo. Esse pescado veio de Rio Preto da Eva e ajudou na sobrevivência do negócio. O governador Wilson Lima sempre muito sensível à causa, às causas sociais e também às causas do setor primário. É uma ajuda que os produtores recebem com essas compras, com essas aquisições, também amenizando esses impactos da pandemia, amenizando os impactos que essa grande enchente, essa enchente histórica, atingiu o nosso estado. Isso aí, com certeza, ajuda o produtor a produzir mais, ajuda o produtor a ter mais qualidade de vida e dá um sustento à sua família também, porque é o produtor rural, é o piscicultor, é o pescador que coloca o alimento na nossa mesa. Nós estamos comprando o abacaxi da agricultura familiar, a farinha também da agricultura familiar. Então a gente está fechando o ciclo, porque nós estamos dando assistência técnica, viabilizando o financiamento, estamos comprando dessas pessoas e estamos entregando para quem tem necessidade, para quem mais precisa nesse momento de alimento. Mudando de assunto, vamos falar sobre as eleições no município de Coari. O Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas informou que está aguardando o encaminhamento do TSE, que decidiu pela cassação do prefeito afastado do município, Adail Filho, do PP. Só depois disso é que a data das novas eleições deve ser decidida. A Justiça entendeu que a eleição de Adail Filho é o 3º mandato seguido dentro da mesma família. Nós vamos continuar acompanhando o desfecho dessa situação. E agora você vai saber o que vai funcionar amanhã no comércio em Manaus, no feriado de Nossa Senhora Aparecida. O comércio da região central vai funcionar das 9 da manhã até 1 da tarde. As lojas dos shoppings vão funcionar de meio-dia até as 9 horas da noite. Já as praças de alimentação abrem a partir das 11 da manhã. A Secretaria de Estado de Saúde informou que todas as 25 unidades de urgência e emergência da Rede Estadual de Saúde em Manaus vão funcionar normalmente em plantão de 24 horas durante o feriado. Vão estar funcionando também os 6 prontos socorros, as 7 maternidades, os novos serviços de pronto atendimento, as 2 unidades de pronto atendimento, os UPAs que fica no bairro Tarumã e a outra na Cidade Nova, além do serviço de emergência do Centro Psiquiátrico Eduardo Ribeiro. Um projeto voluntário voltado para crianças do bairro da Cachoeirinha está arrecadando brinquedos para serem doados amanhã numa programação especial do Dia das Crianças. Vamos voltar com a repórter Érica Oliveira, que traz mais informações para a gente. Boa tarde, Elza. Boa tarde para você que acompanha o nosso jornal Encontro do Meio-Dia. Olha, o projeto Crianças do Gueto, ele existe há 4 anos e é uma iniciativa totalmente voluntária. Ele nasceu com o objetivo de proporcionar a crianças aqui do bairro Cachoeirinha um dia de cultura e lazer. Quem conversa com a gente hoje é o idealizador do projeto, Willam Júnior, e ele vai explicar para a gente detalhes sobre essa iniciativa. Boa tarde, Willam. Explica para a gente como é que funciona o projeto, quais ações que vocês desenvolvem no dia.
Boa tarde. As ações desenvolvidas no dia por crianças do gueto são vários leques de oficinas e de arte e cultura, envolvendo oficina de grafite, oficina de arte, de capoeira, artes marciais, plantações de mudas. E no meio tempo também nós faz distribuições de brinquedos e o Mesão Solidário, onde a rapaziada pode doar tudo o que caracteriza uma merenda para as crianças. E no dia 12 de outubro é onde acontece a realização do projeto. Sobre as doações dos brinquedos, vocês aceitam até que dia? As doações dos brinquedos a gente aceita até no dia do projeto. É, entrando em contato no arroba Crianças do Gueto, a gente sempre está respondendo as DMs e arrecadando doações, tanto de cestas básicas quanto roupas em bom estado e brinquedos para crianças para ser doado no dia do evento. Existem outras maneiras de que as pessoas podem colaborar com vocês? Sim, com oficinas. Se tiver alguma pessoa que tem alguma oficina ou didática para crianças, ela quiser chegar para somar, se voluntariar, a gente sempre recebe pessoas com esse intuito, que está aqui para somar e ajudar. Então é isso, Elza. As pessoas que tiverem intenção de colaborar podem entrar em contato também no número 99235-7821. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Érica. E mais uma ação da campanha Doe um Brinquedo e Ganhe Sorrisos arrecadou mais de 17 mil brinquedos para crianças em situação de vulnerabilidade social. As entregas aconteceram no Centro de Convenções Vasco Vasques. O evento proporcionou um dia de felicidade para crianças de instituições cadastradas no programa Pátria Voluntária do Governo Federal e para crianças com deficiência, proporcionando atividades de inclusão, brincadeiras, pintura de desenhos e distribuição de lanches. A primeira-dama e madrinha do Fundo de Promoção Social e Erradicação da Pobreza, Tayana Lima, esteve no local e agradeceu o empenho das secretarias e servidores na campanha. A meta era arrecadar 10 mil brinquedos para a doação e no total foram 17 mil brinquedos. E um momento de alegria, de emoção mesmo, porque essa campanha do Dia das Crianças é uma campanha muito especial, né? Para algumas pessoas podem não ter importância a doação de brinquedos, mas não, tem importância. Os brinquedos arrecadados na campanha deste ano serão arrecadados para associações da capital e de alguns municípios do interior do estado. É o terceiro ano da campanha Doe um Brinquedo e Ganhe Sorrisos. Em 2019 nós tivemos uma abertura que foi no interior. Em 2020, por conta da pandemia, a campanha teve a distribuição um pouco mais voltada para as instituições que trabalham com crianças, escolas, hospitais. E esse ano, com um pouco mais de flexibilização, a gente conseguiu fazer uma abertura voltada, pensada, para as crianças PCDs. A aposentada Normélia Pereira é a avó do pequeno Elias, de 9 anos de idade, portador de transtorno de déficit de atenção com hiperatividade. Ela afirma que o momento é de gratidão. Eu, como mãe, como vó, eu estou muito feliz com esse evento que vocês estão nos proporcionando, porque é um evento maravilhoso, aqui todo mundo é igual, não tem discriminação de ninguém, todo mundo precisa estar num evento desse, prestigiando. E eu estou muito feliz por esse evento. Durante o evento, também foram entregues 16 cadeiras de rodas posturais para crianças cadastradas na Secretaria Executiva da Pessoa com Deficiência da SEJUSC. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code, ele vai te direcionar para o nosso portal de notícias e lá você fica por dentro de tudo que acontece aqui no sistema de comunicação Encontro das Águas. Agora em Manaus, 12:22 na capital do Amazonas. O seu jornal Encontro do Meio-Dia volta já já. E o sistema Federação das Indústrias do Estado do Amazonas comunica com profundo pesar
o falecimento da senhora Valdereis de Paula Simões, matriarca da família Simões, na noite de ontem, 10 de outubro. A industrial é a mãe de Norma Simões Silva, esposa do presidente do sistema, Antônio Silva. Valdereis Simões foi casada com Antônio de Andrade Simões, empresário que presidiu a FIEAM no período de 1996 a 1971. A empresária deixou 5 filhos, sendo 2 mulheres e 3 homens, netos e bisnetos. Neste momento de pesar, o sistema FIEAM solidariza-se com todos os familiares e amigos. Por decisão dos familiares, não haverá velório. O enterro será limitado apenas à família. Nós, do Sistema de Comunicação Encontro das Águas, também lamentamos a perda e nos solidarizamos com a família Simões. Vamos de dica cultural? Que tal assistir a uma peça teatral? 20 espetáculos estão em cartaz no Festival de Teatro da Amazônia. As apresentações vão ser aqui em Manaus e também na região metropolitana, em Iranduba. E você também pode assistir os espetáculos de forma online. No palco e na plateia, a empolgação é a mesma, após as restrições da pandemia que impediram o encontro de artistas e público em 2020. A 15ª edição do Festival de Teatro da Amazônia abriu a programação com direito à casa ainda não lotada, mas quase cheia. Todas as cadeiras permitidas estavam ocupadas por quem não via a hora de voltar a prestigiar a arte de perto. A Helena veio de São Paulo e fez questão de reservar um lugar para o primeiro dia de espetáculos. Acredito que a gente tem que fortalecer isso aqui, né? Eu gosto muito. Eu acho carente, então quando tem uma oportunidade, eu estou dentro. 20 apresentações de companhias da região norte estão em cartaz no festival que acontece em Manaus, no Teatro Amazonas, Teatro da Instalação e Largo São Sebastião e no município de Iranduba, com o Jandira Teatro Itinerante. Quem preferir pode assistir às produções transmitidas pelo YouTube, no canal da FETAM, a Federação de Teatro do Amazonas. O evento faz parte do programa Mais Cultura, do Governo do Estado, que incentiva as atividades do setor cultural e economia criativa. Em média, só de artistas por dia são 10 artistas trabalhando. Em produtores, vai de 30 a 50 produtores, contando direto e indiretamente para que o festival esteja acontecendo. Os espetáculos presenciais e online seguem até o dia 16 de outubro. A entrada é gratuita, mas é preciso agendar pelo site cultura.am.gov.br e já conferir os dias e locais de cada peça teatral. Outra exigência é a apresentação da carteira de vacina com o registro da imunização contra a Covid-19. Tudo para manter a proteção contra o coronavírus e garantir o entretenimento. E a hora do esporte aqui conosco. Vamos lá. Olá, tudo bem, William? Tudo bem, Elza. William já de volta aqui com a gente hoje. Que bom, né? É isso aí. Quer dizer que agora o palco da arena já está pronto. Também já teve aí os ajustes de iluminação lá no da colina, no estádio da colina, né? É isso aí, Elza. Como é que tá isso daí, William? É, já tudo pronto para os treinamentos da seleção brasileira, a seleção que vai treinar na terça-feira no estádio Ismael Benigno e na quarta-feira, já no reconhecimento do gramado da Arena da Amazônia, tudo preparado. O Brasil, portanto, treina na terça-feira no estádio da Colina, no estádio Ismael Benigno e na quarta-feira já fazendo reconhecimento do gramado na Arena da Amazônia, já se preparando para a partida de quinta-feira contra a seleção do Uruguai. Ai, que legal, né? Vamos ver isso daí, como é que vai acontecer, então. Vamos ver como é que foi o gramado, como é que ele foi preparado? Assim como a Arena da Amazônia, o estádio Ismael Benigno está sendo preparado pelo governo, por meio da FAAR, para receber a seleção brasileira. A colina já passou por pintura, alvenaria e manutenções elétricas e hidráulicas, além da recuperação da tribuna de imprensa, vestiários e o gramado. Alguns dos serviços de manutenção estão sendo executados por 50 penados dos regimes aberto e semiaberto. A oportunidade de emprego para os reeducandos foi viabilizada por meio de um acordo de cooperação técnica assinado pela Secretaria de Estado de Administração Penitenciária com a FAAR.
É isso aí, então, tudo pronto para o Estádio da Colina e também a Arena da Amazônia. E agora vamos para uma matéria sobre a vacina com o governador do estado do Amazonas, Wilson Lima. Olá, meus amigos. Hoje, segunda-feira, dia 11, é o último dia para você participar da nossa campanha Vacina Premiada. Então, corre lá no site vacinapremiada.am.gov.br. É até a meia-noite de hoje. Amanhã serão realizados os últimos 3 sorteios. Vai lá, participa e boa sorte. E no dia do jogo, dia 14, a nossa torcida vai dar mais um show, vai marcar mais um gol de placa com todo mundo vacinado. Vamos falar um pouquinho sobre a seleção. Estou louca para conversar contigo sobre o treino da seleção. Ah, desculpa, o jogo da seleção de ontem, que empatou, mas graças a Deus não atrapalhou a classificação da seleção na Copa, né, William? Mas também dá uma certa preocupada com isso aí, não dá, William? É, pelo que a equipe apresentou na partida de ontem, né, o Brasil ficou no empate de 0-0 contra a Colômbia. Agora, o Brasil que joga quinta-feira contra o Uruguai aqui na Arena da Amazônia, já com a classificação garantida para a próxima Copa do Mundo. Agora, o que preocupa é o que a equipe vem apresentando dentro do gramado, né? O Brasil não jogou bem, principalmente no primeiro tempo. E agora, vamos ver aí para esse jogo de quinta-feira. Agora, a grande preocupação é como a equipe vai se comportar já na Copa do Mundo. Já tem essa preocupação do que a equipe vai apresentar. Agora, vamos aguardar esse próximo compromisso contra o Uruguai e torcer para que a seleção canarinho venha com mais uma vitória. Então vamos dar uma olhadinha nisso tudo, como é que ficou? Vamos ver como é que ficou isso então. A delegação desembarcou no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes por volta das 3h30 desta madrugada. Na saída, a seleção foi escoltada até um hotel que fica na zona sul da capital, onde muitos torcedores aguardavam a equipe. Na chegada, os jogadores tiraram fotos e deram autógrafos. A pequena Ana Luísa foi ao aeroporto na expectativa de reencontrar o craque Neymar. Conheci ele em 2017 e o meu sonho se realizou e eu tenho coragem e fé que o meu sonho vai se realizar de novo. E ela conseguiu realizar novamente o sonho. A programação da seleção previa treino nesta tarde no Estádio da Colina, mas a comissão técnica acabou decidindo dar folga aos atletas. A seleção brasileira só volta a treinar na terça-feira, pela parte da tarde. E agora o William vai falar para a gente sobre o jogo do Manaus Futebol Clube, os famosos Gaviões do Norte, né? Eles empataram fora de casa, né, William? Foi bom esse resultado? Foi um resultado até bom. O Manaus empatou em 2-2 com o Tombense fora de casa. Agora enfrenta o Ipiranga no próximo final de semana. E temos aí já os gols da partida. O Manaus abriu o marcador, fez 1-0 após o lateral do lado direito. Já caído, o jogador do Manaus abriu o marcador. Deu fazendo sorte, 1-0. Deu sorte. Agora um golaço da equipe do Tombense. Empatou ainda no primeiro tempo, fazendo 1-1. Vendo aí agora a virada da equipe do Tombense, que chegava à sua segunda vitória consecutiva. Mais uma vez aí o gol da Tombense. Olha isso! A saída do goleiro e o empate após o Daniel marcar a falta ali pelo lado direito. O Manaus chegou a um empate, garantindo tudo igual. As duas equipes estão empatadas com a mesma pontuação, 4 pontos. Agora o Gavião do Norte tem aí o saldo de gols. Fez 5 gols na primeira partida, portanto, na liderança do seu grupo. É isso aí, vamos continuar na torcida por aqui, né? Obrigada, William. Até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã, encontro marcado, Elza. Tá jóia. Você lembra da Patrícia, maratonista aquática que chegou em Manaus para o desafio de nadar 40 quilômetros no Rio Negro? Ela participou da Maratona Amazon Challenger. Vamos ver como é que foi? Um continente de águas e florestas. Assim é a Amazônia brasileira, que fascina exploradores de toda a parte. Nossa campeã brasileira pretende nadar 40 quilômetros no Rio Negro, do município de Iranduba, a capital do Amazonas. A Praia do Açutuba fica a cerca de 30 quilômetros de Manaus por estrada. Muita gente vem da cidade para cá para aproveitar o verão amazônico.
Mas mesmo para quem é aqui da região, atravessar essas águas parece assustador. Ele é mais denso, água quente, né? Então, esses são dois desafios, são dois grandes desafios, né? Porque a flutuabilidade diminui, aí você fica mais pesado, né? Essa é a sensação, corpo mais pesado para nadar. Bicho, Patrícia, que uma coisa que eu morreria de medo, eu que sou caboquinha daqui, acostumada a tomar banho de rio, só em pensar em entrar num rio como esse, eu já fico com medo. Imagina você que é de fora, como é que é isso? Quando você nadou no Rio Negro, você teve a experiência de repente ver alguma coisa? Não, não vi nada, mas eu fico focada, nem penso no bicho, fico focada no nado. Ela se concentra, ganha o incentivo da equipe e parte para a maior jornada de sua vida. A correnteza é o primeiro obstáculo. Com poucas braçadas, botos surgem para dar as boas-vindas. Nossa atleta nem percebe, segue ganhando distância apoiada por dois barcos. A equipe técnica anota cada detalhe da prova. Já a lancha do Corpo de Bombeiros, além de estar alerta para situações de perigo, inibe possíveis ataques de piratas dos rios, algo relativamente comum na região. A cada 30 minutos, uma rápida parada para hidratação. Patrícia não pode tocar o barco, regra em provas como essa. Ajuste na touca e braços para que te quero. A atleta do Rio de Janeiro mostra intimidade com as águas e some diante da imensidão do negro. Quatro horas de prova e o sol começa a castigar. Até para quem acompanha a prova aqui como nós, um verdadeiro teste de resistência. Mais um atleta se junta à Patrícia. Uma forma de incentivar a nadadora nos últimos quilômetros até a Praia da Ponta Negra, quando completa 30 quilômetros de prova. A repórter Érica Oliveira acompanhou a chegada neste cartão postal de Manaus. Bom dia para você que acompanha a nossa programação aqui do Sistema de Comunicação Encontro das Águas. Foram quase 10 horas de cobertura jornalística. A cada braçada, Patrícia chegava mais perto do objetivo. Lá vem ela. 30 quilômetros em 5 horas e 54 minutos. Por 3 minutos não tivemos um recorde no Amazonas Challenge. Ainda na água, a atleta comemorou o resultado. Eu esperava um pouquinho de correnteza a favor, mas não veio, mas tudo bem. Agradeço. Adeus, foi um baita desafio. Quem achava que ela iria parar por aí, se enganou. Após uma autoavaliação para saber se conseguiria fazer mais 10 quilômetros de nado, ela voltou para as águas do Rio Negro para completar os 40 quilômetros em comemoração ao aniversário de 40 anos. A travessia incluiu a Ponte do Rio Negro, um dos cartões postais da cidade. Patrícia foi a primeira mulher a fazer o trajeto a nado por baixo da imensa estrutura. Neste percurso, o empenho precisou ser ainda maior. A atleta estava subindo o rio, o que exigiu maior esforço físico e mental. Ela não desistiu e, depois de 2 horas e meia, completou os 40 quilômetros aos 40 anos de idade. Aê! Aê, quarentou! Quarentou! Valeu, galera! Valeu pela torcida. Os 30K foram punk aqui também. Mas eu tinha energia, eu fiz o que eu prometi. Cumpri. Quarentou! A equipe do Sistema de Comunicação Encontro das Águas recebeu a atleta na volta à cidade e celebrou a conquista. Renato treinou Patrícia durante 6 meses. Para ele, o resultado foi mais que especial. Ela escolheu nadar aqui os 40, na verdade é o 30 quilômetros oficial da prova, e mais 10 quilômetros para comemorar simbolicamente os 40 anos dela. Então, 1 quilômetro por ano, né, que ela escolheu. E para a gente foi assim, muito especial, né? Eu estar aqui, mais um desafio que eu venci junto com ela como treinador. O nadador Ronaldo faz parte da mesma equipe.
Um dia antes, completou a modalidade 1 do Amazonas Challenge, nadando 18 quilômetros no Rio Negro. Para ele, a conquista de Patrícia é uma inspiração. Ela serve como uma inspiração para quem está começando. Eu, que não tenho muita experiência, fiz a prova de 18 quilômetros e pretendo ir aumentando essa distância, quem sabe chegar aos 40 quilômetros e pagar essa promessa. E como é boa a sensação de missão cumprida. Patrícia vai levar para casa muito mais que troféus. A experiência de vencer os limites do corpo e da natureza. Depois de enfrentar as águas do Rio Negro, a Patrícia está de volta aqui no estúdio com a gente, bem emocionada, né? Vocês viram aí, para falar sobre a experiência dela na Amazon Challenge. É de emocionar mesmo, hein? Nossa, fiquei emocionada agora. E todo mundo chorando aqui. Patrícia, a gente também emocionado, porque a gente sabe o quanto foi, assim, o quanto teve de empenho dela e o da nossa equipe também, para acompanhar e fazer todo esse desafio aí. Como é que foi esse desafio para você? Ai, foi uma realização, assim, foi fantástico. Eu fiquei muito feliz, fiquei feliz de verdade. Eu escolhi esse palco até pela energia que aqui traz, a natureza, tudo. Eu vi ali, né, depois que eu soube que teve boto. Né? Ah, você não tinha visto que eles estavam te acompanhando ali? Não vi. Eles são muito... Eles fazem bem, assim, eles recebem bem as pessoas. Ai, cara, é fantástico isso, é maravilhoso, é uma sensação única. A gente viu que em alguns momentos teu rosto também estava visivelmente, assim, mais cansado. Teve algum momento que você pensou em desistir? Não. Eu não, assim... É, lógico que mais para frente a gente nunca sabe o dia de amanhã, mas normalmente eu não penso em desistir. Até hoje eu nunca pensei em desistir. É, ocorrem dificuldades, uhum, mas eu penso em conseguir vencê-las de alguma forma. Mesmo assim, a água estava muito quente, né? Uhum. Inclusive o organizador, ele falou que nunca viu a temperatura da água chegar a quase 34 graus. E externo também, estava muito quente. E fora que, normalmente, a correnteza é mais a favor. E não estava, assim, não estava tão a favor quanto normalmente é. E alguns trechos eu peguei, assim, o rio meio que parado. Então, assim, foi desgastante pra caramba, ainda mais o calor. Foi bem quente. Mas parabéns, você conseguiu, teve êxito, né, no seu desafio. E a gente, sim, pode lembrar sobre as doações? Sim, claro. É, as doações continuam, uhum, né? Nós vamos hoje lá no Abrigo Nascer. Isso, entregar, né? Isso, uhum, isso. A ideia é que ainda continue um pouco, né? Mas essa semana, mas hoje eu vou lá. Então é assim, a Patrícia está pedindo doações para o Abrigo Nascer, que está recebendo aqui como doações latas de leite ninho integral para as crianças do abrigo. E aí podem deixar aqui na TV todas as doações que vocês gostariam de entregar aí, em comemoração. E temos a TV fica na Rua Barcelos, na Praça 14, e nós temos um Pix também, se caso você prefira fazer doação via Pix. O número é, anota aí, 01-553-780-1000-60. Tá aí na sua tela para você poder conferir também. Patrícia, obrigada. Continua aqui com a gente e uma boa sorte para você no seu próximo desafio. Conte conosco sempre que quiser. Obrigada, obrigada a todos vocês, a toda a equipe. Foi uma satisfação muito grande. Muito obrigada, viu? Obrigada também. Nosso jornal fica por aqui. Te esperamos amanhã para mais um Encontro do Meio-Dia. Reveja as reportagens de hoje e esta edição completa nas nossas redes sociais. Estamos no Facebook e no YouTube. Amanhã estou de folga, mas o jornal será apresentado pela Thaís Magalhães. Quarta-feira eu estou de volta. Entre tapas e beijos, salvação.